pessoal, bem-vindo a mais um vídeo de Dead by Daylight. Pra gente jogar mais uma partidinha aqui com o Leon, com o nosso querido sobrevivente. E amassando alguns nêmeses aí, mano. Mas infelizmente parece que a Behavior removeu a punição por kit. E o pessoal tá aproveitando pra dar uma quitada gostoso quando cai nas chases, né, velho? Porra, tá complicado. Caras, nem pra ajudar a fazer pelo menos dois geradores na partida, mano. O pessoal cai e já quita insta, velho. Então se você é aquele sobrevivente que não gosta muito quando cai rápido e acaba tiltando e quitando, mano, por favor, pelo menos ajuda o pessoal a fazer dois geradores até o meio do jogo. E se você quiser quitar, não fica tão apertado pro resto dos sobreviventes que querem tentar sair vivo de fato da partida, mano. Vamos a buildzinhas e perks que eu tô usando nesse videozinho. Esse videozinho tá bem editado, tá, pessoal? Tá bem dinâmico, com alguns memes também ali que eu bolei e tal, tá? Tá bem engraçado esse vídeo aqui também. Vamos lá. Tô levando aqui, então, duro na queda, Dead Hard, pra gente chegar numa pallet, chegar numa janela, poder estender um pouco mais o looping, se puder ali, né? Evitar um hit do killer, padrãozeiro aqui. Tô levando também o tempo precioso, outro perkzinho aqui, bem metinha, né? Caso a gente salve alguém no raio de terror, né? Tiro do gancho, essa pessoa tem 12 segundos aí de imunidade, basicamente. Ela pode levar um hit do killer e não vai cair instantaneamente. Tô levando também aqui o Prove Thyself pra caso precise dar uma rushadinha nos geradores aí. Duas ou mais pessoas trabalhando no mesmo gerador ganham um bônus aí de 15% e também um pouquinho mais de Blood Points aí no final da partida. Tô levando aqui também o Vamos Ver Pra Sempre perkzinho, que é basicamente um barbecue em chile de sobrevivente, né? Pra gente farmar um pouquinho mais de Blood Points cada vez que a gente resgata alguém seguro do gancho, que o killer não derrube logo em seguida. Cada vez que a gente atordoe o assassino com uma pallet, caso ele esteja pegando esse sobrevivente do chão, né? Caso a gente faça um flashlight save. Tudo isso conta como stacks, até 4 stacks no máximo, que daria 100% a mais Blood Points no final da partida. Inclusive, eu quero planejar usar este perkzinho aqui, montar uma build focada pra gente extrair o máximo de Blood Point possível neste eventinho que vai vir aí do aniversário da Behavior, tá? Do Dead by Daylight, mano. Que vai ser do dia 1 ao dia 15. Então eu quero planejar fazer uma buildzinha mais focada em extrair Blood Points durante esse evento pra ajudar o pessoal aí que tá precisando upar killers, upar personagens, bloquear perks, tudo mais. Beleza, pessoal? Bom, então é isso. Curtam o videozinho que tá bem dinâmico, bem editadinho, bem engraçado. Um grande abraço a vocês. Tudo de melhor sempre. Valeu, falou e eu fui! Tamo junto! Ok. Esse Yoshi tem que jogar safe, velho. Ah, não. Tu não quitou, meu amigo. Nemesis OP. Vamos ver, cadê ele? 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 Wherever you go, wherever you need. Whatever you take, I do anything. Ah, meu filhão. Puxa esse tentáculo. Isso, garoto. Eu vou dropar safe agora, foda-se. Ai, se tu me acerta esse hit, hein? Aqui eu tomei. Ai, quase que ele pega. O forte dele, cara, é o que eu já falei. Ele puxa o tentáculo muito rápido. Muito rápido. Pra mim isso é até um pouquinho OP, velho. Ele não tem um cooldown mínimo pra puxar esse tentáculo aí. Isso me tira totalmente a possibilidade, cara. Ó. Aí não dá, né? Vem no pai, chama. Tá chegando perto, eu vou tentar dropar safe agora. Não! Tá divertido, se chama. Eu vou dropar safe agora. Quase que ele ainda consegue. Aqui eu tomei, né?
tem mais onde eu ir. Opa, e aí? Deixa eu ver pra onde é que eu posso ir aqui, mano. Não tem mais nada. Já usei e abusei do que eu podia. Olha, Hatchik. Caraca, cara, não tem mais nada, velho. Os caras já gastaram tudo. Aí é foda. Vou tentar o Dead Hard na janela, né, mano? Eu só queria virar pra dar o Dead Hard em direção à janela e pegar ela. Ok, GG. Deu pra se divertir com ele um pouco. Ah, então, é tudo isso que sabe fazer? É natural que o filho de um verme seja só um vermezinho. Pra tentar juntar um público aqui na Twitch também. Se eu abrisse live no YouTube, eu tenho certeza que eu teria pelo menos umas 80 pessoas me assistindo no YouTube. Só que tu fazer live no YouTube, tu acaba com o teu canal, velho. Ô, Bill, vem cá, vem. Vem cá, vem. Olha. Olha o Bill, olha o Bill. Olha a play do Bill. Relaxa. Bill tá escondido. Bill pro player. Ok, ele pegou level 2 já. Ok, senhor é esperto. Filha da mãe, esperou ainda. Aqui é base, velho. Ah, agora tu vai sair de mim, é? Aquele meu self-care aqui. Cara, esse loopingzinho aqui é bem forte, cara. Sempre gostei desse loopingzinho. Ok. Ó, pessoal, meu gerador eu... Alguém, por favor, pode ficar até o final da partida, cara. É só isso que eu peço. O pessoal tá achando o Nemesis muito OP, velho. E tá quitando o Insta quando cai pra ele. Aí é complicado. Tomara que pegue um ano de ban também. Ah, tô sem o perquisinho da flash, né? O que que tá acontecendo com esse pessoal, velho? Andrezinho Balde, ô Andrezinho Balde. Caramba, cara. Tentar rushar esse cheirador rapidinho aqui e depois eu tenho que pegar uma chasezinha com ele. Olha aí, que charmezinho legal esse aqui, peraí. Ah, nice, cara. Pã, pã. Notificações no celular. Uber Eats, não quero saber de Uber Eats. Não vou pedir nada pra comer agora. O mapa novo foi desabilitado? Foi desabilitado. Bugs, né, cara? Lá vem ele. Ok. Ok. Ah, nem fudendo. Puxa! Sabia, cara! Tá, vou tentar te levar pra longe daqui, né? Tô aqui, mano. Se foda. Toma essa paletinha de graça. Nemesis? Oi. Olha, já pega essa janela aqui de praxa. Ah, vazou. Desistiu. Joel! Lá vem. E pula a janela. Pula. Tu não consegue pular a janela também? Pula a janela, vem aqui. Dá um slow vault. Cara, eu tô com nojo desse zumbi, velho.
Tá louco pra jogar nele pra ver como é. Tô louco pra jogar nele pra ver como é. E destruir a pallet. É, o poderzinho padrão dele já destrói a pallet, velho. Nível 2, é claro. Nice, guys. Aqui, ó, seu filho da mãe. Aqui, ó. É você mesmo. Será que seu mesmo? Percussão, vem aqui. Ah, tu bate? Aqui, ó. Percussão, vem aqui. Ah, toma. Ah. Filha da puta, cara. Tu não tá pra brincadeira mesmo, né, velho? Ok. Calma aí que chegou o teu paizão aí. É isso, tranca minha janela, obrigado. Puxa. Sabia. Nice. Só vazei. Opa. Agora eu tomo. Ó, vou fingir. Ai, não era pra tu ter acertado, velho. Ok, eu não vi onde é que tem porta. Tem a janela God aqui. É, eu acho que eu vou ter que cair, velho. Putz, esse aqui é base, né, cara? Nossa, ele veio por fora, cara. Onde é que tá a droga do portão, velho? Eu não vi onde é que tá o portão. Ah, não, sai zumbizinho. Acho que tá pra cá a droga do portão, né, cara? Ali. Meu Deus, ele me deixou, velho. É o God, cara. 9-9. GG, tá todo mundo full HP, só eu que tô na merda. Aqui, ó. Ó. Caralho, joguei muito essa daqui, hein? Dei aula, hein? Dei aula nessa daqui, hein? Bom dia, Igão. Bom dia, Mr. Stone. Como é que vai? 10 horas da manhã, hein, já, Mr. Stone?